Eu vi alguma coisa. Quem tá aí? Nossa, alguma coisa vermelha, parece capeta! Ai, que dor de cabeça. Quem é você? Eu que pergunto. É você que tá defendendo as pessoas da floresta? Eu não. Eu tô perdido nessa porra dessa floresta. Então vem aqui, eu te ajudo. Ah, valeu, amigo. Você vai me ajudar a achar o caminho? Eu te ajudo. Valeu, cara. É difícil encontrar pessoas boas assim. O que é você, puta? Vamos! Epa! Vá! Você que tá atacando pessoas na floresta? Não, eu estou perdido. E esse cara tá me ajudando. Vá! Vamos então que eu quero pegar também! Anda na frente um pouco lá. Ah, eu quero uma cerveja, Raul! Barulho, cara, que barulho foi esse? Paulo, cara, onde que você tava, cara? Cara, eu te tava procurando. cara. Ei, você, Cara, não, cara. Ele tá bem agora, cara. Pula lá você de novo! fique parado aí, Nosso cara. amigo, cara. Nosso amigo. Você me sequestrou, cara. Nosso amigo, ele sequestrou o Felipe. Mas ele tava pensando que eu era outro bandido. Ele descobriu que é, cara. Eu boto os olhos, ele tentou. Ele acabou de tentar me sequestrar, cara. Passou pro lado dele, cara. Mas sem nada, cara. Ele não passou, cara. O cara só falando, uma bomba cara. neles, cara. Aquele estrondo Foi ele? o cara. Mentira, cara. Que mentira o quê, cara? Foi ele. Vamos atrás do cara, vamos atrás. Vamos, cara, vai olhar aquele filho da mãe. Vamos atrás, então, isso aqui é verdade. Vamos. Vamos atrás, vamos atrás. É ele. Following directions movement to clamp down with your iron fist. Drugs became conveniently available for all the kids. Following directions movement to clamp down with your iron fist. Drugs became conveniently available for all the kids. Me levei daqueles cornos. Agora vou pôr uma bola pra ele. Não deu certo. Agora dá. Não deu certo, não. Ah, agora pra dar certo. O que é isso? Tomada nos olhos, filho da mãe! Minha perna. Oh, pau. Ai, minha perna, cara. E agora? Aquele filho da mãe. Nossa, não consigo. Vamos descer na minha barraca agora! Lá tem munição e arma! Vamos! Vamos. Quem vai me curar? Não tô ouvindo nada. Oh. Ah, meu ouvido. Vai devagar, Senhor. Vamos! Olha! Aqui tem uma arma pra você! Aqui tem mais uma! Pega alguém, pega! Pega! Vê se tá carregada! Vai! Vamos ver. Olha, bombas, cara. Tenho dinamites e minas! Vamos testar a porcaria da bomba! Olha, cerveja gostosa! Vá, testa, desgraçado! Vamos ver se é boa mesmo. Vamos! Pegar esse safado. Farinha de role! Esse assassino da floresta não vai mais aparecer aqui. Oh, meu Deus! Para de gravar.
circuses lamenting in protest of visible police. Presents sponsor fear. Battalions of riot police with rubber bullet kisses. Baton courtesy. Service with a smile. Beyond the Staples Center you can see America with its dire for avenging disgrace. Peaceful loving youth